Mariana é meu maior tesouro. E como pai, me senti no dever de protegê-la. A vacina salva vidas. Eu vacinei minha filha. Vacine seu filho também. A vacinação infantil, na faixa etária entre 5 e 11 anos, é segura. Reduz gravidade, mortalidade e sequelas. Eu vou vacinar o meu filho. A vacinação é um ato de amor.